Nunca fui no Rio Grande, mas conheço as morras. Que delícia! Gente, vai acender a fogueira, né? Ó, se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilha. Vamos ver se acender. Eu tô sentindo frio agora. E é Tá boa? tá aí, sua mãe? Tá lá, menino. Fraquinho, fraquinho. Não, Deus sabe o que faz, né, mamãe? Tá no controle. Eu já tô comendo. Boa, tá joia? Boa noite. Tá joia? Cadê a Ana Clara? Falou que ia filmar pra mim. Não, a receita de emagrece sem ver, não tô entendendo. Esse trem não apagar, tiver que buscar mais um monte de palha de lenha. Eu parei pra usar. É só pra dar gato. Oi, filha. Paga beijo. Oi, filho. Beijo. Olha lá, chegando um carro ali agora, 7h. Atrasado. Atrasou, não viu o acendimento. O acendimento, ó. Ó. Não, calor. Ai, tá. Tô ajeitado. Agora ficou doida demais. Tá aquecendo aqui, ó, velho. Você tá no troco pra ajudar. Dá não, agora dá não. O que você tá comendo? Vai passar vez. Canjiquinha. Não é canjica, não. Canjica é um canjiquinho. Alguém quer? Bom, inscreva no canal, compartilhe. Gente, faz esse canal crescer aí, dá uma forcinha, tá bom? Beijo. Eu vou mostrar mais uma coisinha. Agora nós escolhemos sábado para poder fazer a fogueira. Depois da manhã do meu aniversário. Tá bom, nada mais. Ele aceitou. E a Yolanda na terça-feira. Ninguém te ganha presente igual hoje. Aí, pode ser. Olá! Parabéns pra vocês nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra vocês nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de Agora é parabéns que eu. Agora é pra mim, pô. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Quem será? Vai casar, vai depender, vai depender, vai depender se o seu vai querer. Ele correu, Ah, correu! porque se arrependeu. Ele correu, ele o quê? Correu? Ah, correu. Ele correu, mas se arrependeu rapidinho. Já deve ter feito. 14 minutos. Vai, faz pose agora. Se der, acho que você não, Zé, faz pose. Vai, sério. Sério.